Os três principais erros que as igrejas cometem nas redes sociais. Vem comigo que eu vou te mostrar aqui agora, tá certo? Para começar, todo mundo me pergunta: Henrique, o que eu devo fazer nas minhas redes sociais para melhorar isso ou melhorar aquilo? E nunca se pergunta o que não se pode fazer. Então eu separei aqui três dos principais erros que as redes sociais das igrejas têm cometido por aí. Vem comigo que eu vou te mostrar quais são os três principais. Eu deixei aqui na lousa, aqui já está escrito aqui, ó, três erros. Dá para ler aí, né? Tá meio enfeitadinho, mas dá para ler, né? Fica comigo até o final que eu vou te mostrar três erros e vou te dar um de brinde. Primeiro erro que as redes sociais da igreja comete. Primeiro deles, sabe qual é? Só posta banners, só banner, né? Só banner. Olha lá, ó. Fica 24 horas por dia, 48 horas, 30 dias por mês, só posta anúncio do culto da ceia, é anúncio do congresso, é anúncio disso, é anúncio daquilo, é anúncio daquilo outro. É só banner chamando para o culto de terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Só banner. Esse é um dos principais erros que as igrejas têm cometido. Só fica postando banner. Pelo amor de Deus, pastor, você que gerencia a mídia social da sua igreja, o povo não vive só dessas informações. Coloca uma palavra, coloca um louvor, compartilhe alguma coisa de útil, um versículo bíblico. Não poste só banners, pelo amor de Deus, combinado? Segundo erro, para a gente ser rápido aqui, segundo erro que as igrejas cometem demais, sabe qual é? Você chega nas redes sociais lá e não tem as informações. Vou colocar mais aqui, ó. Não tem as informações. Aí o membro chega lá querendo entrar em contato com o pastor, querendo falar com o líder de jovens. Aí não tem um WhatsApp, não tem endereço da igreja, não tem quando o culto começa, quando o culto termina, quais são os dias de culto. Essa informação tem que estar clara nas redes sociais da sua igreja, seja no Facebook, no Twitter, no WhatsApp, no Instagram, no LinkedIn, no YouTube, todo lugar. A pessoa chegou, ela entrou no teu perfil, ou no perfil da igreja, né, melhor dizendo, tem que ter as informações: endereço, telefone, dias de culto, principalmente. Quem é o pastor? Quem são os líderes? Todas as informações relevantes têm que estar em primeiro lugar na sua página. Combinado? Terceiro erro que as igrejas cometem, ou melhor, que as redes sociais das igrejas cometem: não interagir. Ficou certo ali? E esse daqui, para você que está buscando engajamento, está buscando crescer as redes sociais da sua igreja, esse é um dos principais que você tem que se atentar também para dar o crescimento. Ou seja, você tem que responder os comentários, responder mensagem no direct, você tem que mandar as mensagens no Messenger lá, responder todo mundo. Interagir com a sua audiência é extremamente importante para que os algoritmos das redes sociais entendam que você faz parte daquela ação virtual, que você está interagindo também. Com isso, você aumentará o engajamento das suas redes sociais também. Três erros. Recapitulando: primeiro, só fica postando banner, não faça isso. Segundo, não tem as informações na página, no perfil, no link, enfim, na bio lá do Instagram, tem que ter todas as informações lá. E terceiro, não interage. A pessoa manda lá alguma coisa, não fala mais nada, não dá um alô, não interage. E o quarto, que é bônus, esse é bônus, tá aqui o quarto. Você já encontrou qual é o quarto? Não? O quarto erro, que é um bônus, está aqui, ó. Caiu meu canetão. Aqui, ó. Eu fiz questão de escrever desse jeito aí, ó. Do jeito que está aqui, ó. Ó, o 3 desenhadinho. Ó, o E de um jeito, R de outro, O de outro, S de outro. Quarto erro: não ter identidade visual na igreja. Você chega lá hoje, tá preto, amanhã tá amarelo, depois tá cor-de-rosa, depois tá vinho, depois tá verde, depois tá branco, depois tá azul. Você não tem uma identidade visual. É uma letra daqui, uma letra de lá, compartilha coisa de política, compartilha. Não tem nada, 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 nada que identifique as redes sociais da sua igreja. Por isso, padrão. Siga padrões. O ser humano segue padrões. Então, a sua rede social tem que seguir alguns padrões, que é cor, fonte, que é letra, designer,
Tudo isso tem que ter um padrão para você poder ter melhor engajamento também e padronizar as redes sociais da sua igreja, tá bom? Se isso te ajudou, se isso foi bênção para sua vida, eu vou te pedir, envie esse vídeo para mais alguém, compartilha, me segue no Instagram, @henrique_araujoloc. Me segue lá que tem muitas dicas no meu Instagram também, tá bom? Que Deus te abençoe, fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Tchau!